Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Porto Seguro, meus amigos, Porto Bank e os seus cartões de crédito. Houve mudanças agora com a Porto Seguro, quem é internacional agora é nível Gold, meus amigos, vocês deram um upgrade aí com a Porto Seguro. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. E aí, vocês já conhecem os cartões da Porto Seguro? Não! Cartão internacional sem anuidade para sempre. Cartão Gold, cartão Platinum, cartão Black e cartão Infinity. O cartão internacional que cobrava anuidade e isentava por gastos ou investimentos e que pontuava um ponto a cada dólar gasto, este cartão não existe mais. A Porto descontinuou este cartão e lançou o cartão sem anuidade para sempre. No entanto, este cartão não pontua, não participa do programa de fidelidade com pontos Porto Bank. Vamos conhecer então as mudanças junto aos cartões Porto Bank, as mudanças e os cartões novos da Porto. Veja, como vocês sabem, a Porto Bank agora tem conta digital e também cartões de crédito que pode ter anuidade ou isenção de anuidade por gastos ou investimentos, né? E a Porto, além disso, você tem vários benefícios como esses: financiamento de carro com a Porto, serviços para sua casa Porto, Porto Plus, desconto no seguro auto da Porto, além de ter aí o Shell Box, onde você ganha, por exemplo, desconto em combustível Shell Box, abasteça em postos equipados com Shell Box pelo aplicativo da Porto e tenha descontos de 0,10 centavos por litro nos combustíveis comuns e de 0,15 por litro nos combustíveis aditivados Shell Box, Shell Power. Então o que acontece? Vamos dar uma olhadinha nesses cartões da Porto e os benefícios que tem em cada cartão. O cartão sem anuidade internacional da Porto, ele não tem anuidade. Programa de pontos da Porto Plus, ele não participa. Tag sem anuidade, tem. E desconto no Shell Box, tem também. Desconto em seguro da Porto Alto, não tem. Desconto em serviços Porto Seguro, tem. Desconto no Blue Noite, tem também. E desconto em Teatro Porto, também tem. Já o cartão Gold, ele pontua um ponto a cada dólar gasto. Anuidade grátis, 12 meses. E tem todos os benefícios como programa de pontos Porto Plus, tag da Porto sem anuidade, desconto Shell Box, desconto em seguro Porto, desconto em serviços Porto, desconto Blue Noite, desconto em teatro Porto. Já o cartão Platinum, ele tem a isenção de anuidade por 12 meses, ele pontua 1,5 pontos a cada dólar gasto e possui todos os benefícios que eu acabei de falar para vocês junto ao Gold. Já o cartão Black ou Infinity, a anuidade do cartão é 12 parcelas de R$ 125,00 por mês, isenção de anuidade 6 meses, se você tiver um seguro alto Porto Premium. A pontuação é a cada um dólar até 3 pontos. E todos os benefícios que eu acabei de falar do Gold e do Platinum. A Porto trabalha com as principais carteiras digitais: Apple Pay, Google Pay e Samsung Pay também. O cartão Gold da Porto, você pode contratar ele a partir de R$ 1.000, com a renda a partir de R$ 1.000. E é cobertura internacional. Vamos aos benefícios do cartão também. Grátis nos primeiros 12 meses, o cartão Gold. Depois disso, serão cobrados R$ 37,00 por mês de anuidade. No entanto, você pode isentar a anuidade do cartão da Porto Bank Gold, R$ 37,00 por mês, se você gastar entre R$ 2.500 a R$ 3.999,99. Você irá pagar R$ 18,50 por mês. E se seus gastos forem igual ou superior a R$ 4.000, você terá isenção da anuidade 100%. Ou ainda, se você investir R$ 50.000, você terá aí a isenção do cartão também. Você pode solicitar até 3 cartões adicionais sem anuidade no cartão Gold Porto Bank.
Já o cartão Platinum, uma renda mínima de 10 mil, já é possível solicitar o cartão Platinum. A anuidade é grátis nos 12 primeiros meses e você isenta a anuidade de R$ 52,00 por mês caso você gaste entre R$ 4.000 a R$ 6.499,99. Você isenta 50% da anuidade, ou seja, você irá pagar R$ 26,00 por mês. No entanto, se você gastar valor igual ou superior a R$ 6.500 por mês, você isenta 100% a anuidade do cartão. Ou a partir de R$ 50.000 investido na Porto Investimentos, você isenta a anuidade do cartão também e você pode solicitar até 4 cartões adicionais inteiramente grátis. E caso você queira solicitar uma segunda bandeira, você terá aí na aquisição da segunda bandeira os 6 primeiros meses grátis para uma segunda bandeira do cartão. Lembrando que todos esses cartões que eu estou falando para vocês, Internacional sem anuidade, Gold, Platinum, Black e Infinity, eles trabalham com as duas bandeiras, Visa e Mastercard. E a pontuação do cartão Platinum, como eu falei para vocês, é 1.5 a cada dólar gasto. Lembrando que você também tem acesso à sala VIP do BRB Cowork em Congonhas, através do cartão Platinum da Porto, você tem direito a 50% de desconto usando o cartão e também pode levar um acompanhante, tá? Tag da Porto grátis, desconto em combustíveis, entre outros benefícios que eu acabei de falar para vocês. Já o cartão internacional, ele não cobra anuidade, a renda mínima é R$ 1.000, no entanto, tem aqueles benefícios que eu acabei de falar para vocês do cartão internacional. Já o cartão Visa Infinity da Porto, a anuidade dele é 12 parcelas de R$ 125,00 por mês, ou ainda você pode isentá-la através de gastos mensais. Gastos entre R$ 6.500 a R$ 17.999,99, você isenta 50% da anuidade, pagando apenas R$ 62,50 por mês. Gastos igual ou superior a R$ 18.000 por mês, você isenta 100% a anuidade do cartão. Mas, se você investir R$ 100.000 na Porto Investimentos, investimento no Conquista, você isenta 100% a anuidade do cartão. Até 3 cartões adicionais inteiramente grátis para o cartão Visa Infinity da Porto. O cartão pontua 3 pontos em compras internacionais, 2,2 pontos em compras nacionais a partir de R$ 6.000 e 1 centavo e 2 pontos para compras do valor igual ou inferior a R$ 6.000. Os pontos do cartão Visa Infinity nunca expiram. O cartão Visa Infinity dá acesso ilimitado à sala VIP BRB Cowork em Congonhas para o titular e 2 acompanhantes juntos, ou seja, você pode levar 2 acompanhantes usando o cartão Visa Infinity ilimitado em Congonhas e 10 acessos à sala VIP junto às salas do Dragon Pass, Priority Pass ou até mesmo o Lounge Key. Estes são alguns dos benefícios do Visa Infinity da Porto Seguro. Além disso, você pode ter aí, como eu falei para vocês, 10 acessos ao Dragon Pass, Lounge Key, Priority Pass e 3 adicionais grátis com os mesmos benefícios, tá? Já o Mastercard Black, R$ 125,00 anuidade mensal, total de R$ 1.500. A mesma forma que o Visa Infinity, isenta anuidade por gastos mensais, R$ 6.500 a R$ 17.999,99, isenta 50%, R$ 62,50. Superior a R$ 18.000, isenta 100%, anuidade isenta também a partir de R$ 100.000 de investimentos, isenta anuidade também 3 pontos a cada dólar gasto internacional, 2,2 pontos para compras nacionais a partir de R$ 6.000 e 1 centavos. Gastos igual ou inferior a R$ 6.000, 2 pontos a cada dólar gasto que nunca expiram. Acessos ilimitados à sala VIP do BRB Cowork em Congonhas, o titular e 2 acompanhantes gratuitos. E também 10 acessos à sala VIP do Lounge Key. Além disso, o cartão tem todos os benefícios da bandeira Mastercard Black, como acessos ilimitados à sala VIP 1 e 2 em Guarulhos Terminal 3 da Mastercard Black. Caso você queira solicitar um desses cartões, basta clicar onde eu estou mostrando para vocês no nosso blog. Para maiores informações, clique aqui e para solicitar o cartão, você vai clicar nesse menuzinho, clique seu cartão, solicite seu cartão aqui junto ao nosso blog, peça o seu cartão, logo abaixo, conheça os cartões Porto Bank, peça o seu cartão clicando aqui. Clicando aí, você vai ser direcionado à página e você pode solicitar o cartão da Porto. Caso o limite não seja o que você esperava, você pode entrar em contato
com o Flávio, com a Márcia ou com o Guilherme da Porto Seguro através dos contatos que aparecem aqui no nosso blog e também no nosso vídeo através do GC que você está vendo. Pessoal, eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços então. Rodrigo Mesquita, um grande abraço. Guilherme Martins, um grande abraço. Flávio Porto, um grande abraço, meu amigo. William Vinícius, um grande abraço, meu parceiro. Show de bola. Kenny Borba, um grande abraço. E Thiago Marlon, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.